Vamos lá para a reclamação. Olha o tanto de vazamento. O morador fez o vídeo, gravou, mostrou para nós e a gente mostra aqui no programa Piracicaba Agora, porque aqui é um programa feito com você. Pode soltar. É isso aí. Para você ter uma ideia de como está a situação aqui nessa caixa de inspeção do esgoto, na Travessa Higienópolis, com a Avenida 31 de Março, ao lado de uma serralheria que tem aqui. Então, nós estamos pedindo aí, vamos encaminhar para o Águas Mirantes, SEMAI, para que tome providências. E muita coisa tem que ser feita aqui, porque não é a primeira vez que acontece isso. Esse ano já são 5, 6 vezes, cada mês tem que fazer esse trabalho. E a situação continua. É difícil, porque o cheiro é muito forte. E um esgoto vazando assim a céu aberto num lugar onde tem muita gente passando, muita criança e, evidentemente, o perigo que pode trazer isso aí, tá? Então estamos anunciando aí, estamos mostrando para você a situação desse esgoto que está aí vazando. Infelizmente, é muito chato, mas tem que ser mostrado. Silvestre, um abraço para você, muito obrigado. Você que está sempre aí de olho nas condições das nossas ruas, nas condições do nosso bairro, da nossa cidade. Silvestre tem razão, vazando. Isso aqui é uma caixa de inspeção que está entupida decorrente de algo que está obstruindo ali. A gente sabe que essa caixa de inspeção, ela serve para isso, né? Às vezes, materiais que não são, não deveriam e não podem estar no esgoto, acabam se ficando preso na caixa de inspeção. E aí é onde vaza. Provavelmente, objetos oriundos aí do local que está ligado essa caixa de inspeção. E não pode estar vazando esgoto a céu aberto. Isso aqui é caso de saúde pública. Ok? Silvestre, muito obrigado. Você que mandou o vídeo de reclamação. Nós entramos em contato aí para a empresa responsável acionar o proprietário aí desse imóvel, né, Maria? Sim, exato. Estamos aguardando, né? Estamos aguardando. Então, estamos aí acompanhando, né? A prefeitura vai entrar em contato com o dono do imóvel, vai fazer, tirar o que está obstruindo, que deve ser coisas absurdas, isso é fato, né? Não é o esgoto que entope. São objetos que não deveriam ir para o esgoto que acabam entupindo. Então, estamos correndo atrás disso, vamos sanar esse problema, esgoto não pode correr a céu aberto, tá bom? E você que está assistindo quer fazer a mesma coisa? Anota o nosso número, 991-41-1048, faz a filmagem, faz o vídeo, manda para nós e a gente vai mostrar aqui no programa Piracicaba Agora. É o vídeo reclamação.